Bem que você é bom de soletração, hein, ó. Graças a Deus. Aurélio vai lançar a banda agora que chama Destroços do Rock, hein, ó. Eu que toquei errado, ele tava ótimo. Ah, um homem elegante. Já contei com a... Salve de palmas para a Cláudia Leite, Tony Belotto, o Serginho, o Luciano, a galera do Babado Novo. Ele tocou direitinho, Tony? Tocou. Esse cara aqui não é mole, não, viu?